Ou seja, o Pinho não gravou a missão ontem. Eu já me aconteceu isso várias vezes, esta missão. Mas isso poderá ser de players, não poderá não. Mas estou a fazer, não estou a dizer que és tu que estás a dizer, estou a dizer que tem que ter acontecido. Olha, sabes o que é que pode ser? Eu, na semana passada, o jogo foi-me abaixo. Não aconteceu isso mesmo ao Eagles outra vez? Não, mas, não, Pim, mas tu ontem estavas connosco. Não, ontem eu fui abaixo no início. Mas não fizeste player exit aqui? Fiz. Mas eu não... Talvez tenha gravado. Pode não ter gravado porque no início aquilo deve ter ido abaixo. Não sei. Pá. Está-te, Miguel. Mas não estás em patrulha? Estou nessa equipa aqui. Mas não estás fora? Não. Pois isto agora é um gajo todo lixado. Consegue daquele início, acho que... Você que solicita a Rádio Check de Leeds. Fala ali. Isso agora é um gajo. Os gajos aqui vão começar a fechar dentro do quarto. Não dá para mudar agora, não? Não sei. Não poderiam andar a sair. Tá, agora não dá. Ó chinês, chega aqui. Deixa e fecha a boca. É o Black, o Black. O que é que é? Estou? Não. Desculpa, quem está? Como é que estou aqui? Estou? Sou eu. Estou? Diga. Configure. Allan Options. A caixa da esquerda. Eu, como não tirei a print de ontem. Isso, Night Vision. Estou a trazer. Não. Estão a diário. Claro. Ah, agora deixa. Sim. Nossa caixa. Pedro, override mission. Faz override mission e tira. Consegui tirar com os irmãos. Noise scale? O noise que é isto? E a nossa caixa estava aqui. Não, nem a nossa caixa. E está qual? Que é isto? Está aqui outra. Aqui. Noise. Eu. A nossa. Já vão com o meu. Esta é de quem? É a vossa? Tá. Desliga e liga. Tu precisas. Vê lá se é esta caixa aqui que tu tens. Já tirei nas cenas. Ah, já tiraste? Ok, é isso. Era isso. O scale que és para aqui uma caixa mais? O scale não faz sentido, só se for o fogo. Para tirar, deixa me pensar. Eu estava aqui uma e agora estou aqui duas. Tá. Não, esse não. Assim é muito cheater. Por favor, sim. Não, esse não. Assim é muito cheater. Muito melhor. Volta a meter. Tirei o effect scale, o fog scale. Não, esse não. É para deixar, não é pôr e depois tirar. Não, esse é o fog scale. O fog scale está a ver. Isto não se faz. Vou fazer birra. Mais um. Houve uma contenção. Só se eu puser a zero é que ele tira, senão ele tipo, simplesmente fica ali. Outro. Olha, o outro está a fazer birra. Não, tu podes tirar o noise. Tu podes tirar o noise. Agora está bem escuro. Poxa! Agora está noite. Assim não há night vision. Se é para jogar ao quarto escuro, vamos já esconder. Não vai alguém comer o cu. Mas o que eu tinha feito aqui? Não, é assim. Não. Seis rolos de papel higiênico se isto ficar assim. Então diga lá que lá é ético, caralho. Eu tenho muito papel higiênico. Assim está bom. Não, nunca teve tão bom na vida. Não, assim é batata. Não dá, não. Assim não dá. Vocês têm noção que eu tenho 30 mensagens na Steam a dizer no mês. Só alguém está aqui, meu. Não, põe como está. Ah, Peter, já, desculpa, esqueci de carregar no override mission, por isso é que não estava a fazer nada. Espera aí. Tira o noise e mete o scale, mas também podes aumentar um bocadinho o scale. Exato. Ok, Está a melhorar, Está a melhorar. Yeah. Um bocadinho amarelo, mas está bom. Foi. Puseram um chinês agora. Ai, pessoal, o Miguel parece estar com as suas chatadas. Pois não, é para agradar. Não, estou fixe. Porquê estás desagradável? Se vocês tivessem uma antigen do exército. Quando eras Sars, não eras desagradável. Está calado. O fogo é que podes tirar o fogo, o gajo agora não vê nada. Come limão, está a falar. Vocês vissem uma Night Vision real, davam graças a Deus por ter a qualidade que tinham há um bocado. Podes crer.
Quanto é que tem? Estás a filmar? A tua mochila é mais pesada que o Salazar. Sim, está bom, pronto. Eu estou com 40 quilos, por acaso. Não, este era da CMTV. Estou à procura dos... Um gajo com o Corolla. É tudo verdadeiro. User joined your channel. Eu gosto de mentiras. Tínhamos máquinas arrendadas em todo o que é lá. Deixa-me já fechar a porta antes que eu leve. Não tem noise, tem as bordinhas. Acho que é um... As bordas são bem fixas. Está bem equilibrado, está bem equilibrado. Tens a um zoom do cara. Isto agora está a saber que deu muito mal ao longe, não foi nada. Mas isso é o normal. Isso é o normal. Mas isso é porque está no ar mesmo. Não combina muito bem, é o X. Não, mas reflete no voeiro. É tipo usar os faróis normais em dias de boiro. Reflete a luz. Podes diminuir um bocadinho no voeiro, que só assim as navegadas. O Peter não tem cá até nós. O Eagle quer o Zeus tiro o nevoeiro. Isso também. Olha lá, o nevoeiro és tu que tens estado a pôr ou é mesmo do mal? Está concentrado, sócio. Quem cala concentra? Queres que eu tire? Isto é do mapa? Não, deixa estar. Deixa estar. É o que há, é o que há, pá. De estar. Porque é assim, eu que já passei metade da minha vida no Afeganistão, sei que lá não está no voo todos os dias. Mas aqui não está no voeiro. É do mapa então. É mesmo do mapa. Deixa estar. Este mapa já é assim. É mil sim, um gajo na tropa na guerra não diz, pá, tira lá o nevoeiro. Não, mas eu não sei o que é que vocês estão a falar, eu não vejo nada. User joined your channel. Pois o problema é esse, que não se vê nada. Não, eu não vejo não, mas é aquele fogozito normal da distância. É, isto é por ser madrugada, é normal, a umidade. Não tem que ler, madrugada? São quase 9 da noite. É a noite aqui. Caralho, estamos aqui para completo. Não vale. Black. Oi? Black. Falta o Almeida, só. Nós chegámos a marcar aquele caminhão, ou marcámos aquele que estava aqui na estrada. User left your channel. User joined your channel. Não, caminhão. Lembras daquele último que eu disse? Estava aqui embaixo. User disconnected from your channel. The fuck? 097134. Lembras que tu ias-te embora e eu disse: oh, Black, esquecemos de ir e tu voltaste atrás. Quem é que pôs aquela marcação que é Morse? Morse é com S. Era um caminhão de transporte. Mas não há o que é que só se fez. Era o caminhão de transporte aqui para baixo. Mas olha, como é que se está? Para a estrada mais afastada. Control Alt, lá do outro lado. É do outro ouvido. Não, Control Alt. Foste tu. Eu lembro-me de ver aqui. Foste tu, Rio? Não, já estávamos quase no final. Tu até saíste. Lembras-te que tu foste mais à frente, ao pé de umas H-Barriers, que lá estavam. Quando estávamos no Overwatch 3. Há essa technical, mas depois tu já tinhas regressado para o pé da malta e eu fiquei lá e disse: oh, Black, esquecemos aqui uma coisa. Tu viste este caminhão e tu voltaste lá e eu mostrei-te o caminhão que estava na estrada mais a sul. Eu disse: aqui está lá uma barraquinha de uma fogueira. E estava lá um caminhão na estrada. Não, era fora, numa das estradas. Não me lembro disso. Depois já estávamos quase a ir embora. E nem disseram quando é que o evento ia voltar a. Eu não me lembro nada a ser realizado. Foi adiado, um gajo pagou. Não me lembro nada. Tudo que é coisas. Josh, eu do plano, Josh. Abraço! Opa, o problema é que nós pagamos. Eu paguei. Mas é assim, paguei, mais ou menos. Tipo, dei um jardim de colares a um colega meu e o gajo pagou as entradas. Como é que anda aquela gente? Chega aqui. Liga a Night Vision, cara. Gang, eu vou tirar aqui a palavra estática, porque solta lá a é está. E... O que é que passa? Pá, e... Faz a planta. Peter e Black têm carregadores de 762 ali numa das caixas. Querem transferir para o bagging? Ora bem, para editar e para já é este VTS para ti. E há este. User joined your channel.
User disconnected from your channel. BTR, vamos precisar de força aérea, então, não é? Oi? O problema é que é para tem... fazer. Miguel, não está aí? Miguel está. Ah. Então, temos o Miguel e temos o Ace. Porquê que precisamos da força aérea? Yeah. E ainda por cima tens o channel. E tens uma antiaérea. Se metes a força aérea. Ah, mas se aquela antiaérea à noite conseguir acertar em qualquer coisa, caraças, o melhor é não invadir aquilo. Quem é que está duplicado? Não, temos que invadir aquilo e recrutar os gajos que estão na A. A gente mata todos menos os gajos da A, para vocês virem connosco. Checkpoint MGR 2-1 em cima do outro, a BTR... Os gajos, se os gajos conseguirem acertar num... Não. Num F-16 à noite com aquilo. É estranho. Não bom, e agora acrescento que aqui a sul, na estrada, algures, havia um caminhão. Nós, pelo visto, não chegámos a marcar. Mas havia, fora da povoação, havia um caminhão numa estrada a sul. Um caminhão de transporte, só. Não sabemos se tinha alguma coisa lá dentro. Estava ao pé de uma barraquinha com uma fogueira. Ora, olha uma coisa, esta posição, qual é que é a posição? Eu há bocado estava a olhar para o Black. Visibilidade. É esta ou esta? Deve ser esta. Há bocado estava a olhar para o Black e estava a pensar que ele estava com o RPG nas mãos. Ao pé do BTR, mano. Não, não, não. Eu acho que posição, o que é que queres dizer com a posição maior visibilidade? Não, porque para fazer o engage inicial. Porque... Qual é que se vê melhor? Se é este ou se é aquele ali? Queres ver? Ou isto? Depende de onde é que vais. Olha. Não, é que estamos aqui. Então é este. Onde é que Salazar. Nós vimos aqui. Vimos algures aqui. User joined your channel. E vimos algures aqui. Para aqui. Por estes três pontos que nós vimos. Qual é que a distância dali para ali? 2, 3, 4, 5, portanto, seis, nenhum seis, dos oito, pontos é daqui de norte para sul. Não fomos, nunca vimos aquilo de norte para sul. Sim, está bem. Eu sei. Sempre. Aliás, nem ali é aqui. É por ordem, Salazar. Apanhas este primeiro e depois apanhas o outro. Não, não tem... Até porque também daqui para aquele vais ter estas árvores todas para o caminho. Atenção que a gente tinha uns muita má visibilidade. Não daqui se, não para vimos patrulhas. Não Jaguar 3 estabeleceu comunicações. É que este edifício... Mas também tínhamos outra Night Vision. Ontem viemos com outra Night Vision. Este edifício sul parecia ter aqui um caminhão de civil, aqui deste lado. O Pedro parecia... Aquele CTT... E este está edifício civil. Estava bastante preenchido e com um aquele CTT não é CTT. É CT. Por isso dá a impressão que este edifício aqui é bastante importante. Também é para ter uma aperta, porque deve ser bastante importante. Então o engage aos BTRs tem que ser feito do lado oeste. Tem que ser feito do lado oeste. Se é alguma coisa que tu conheces. E convinha que fosse pelo menos a menos de um quilómetro. Porque fazer tiro com aquela bisnaga a mais de um quilómetro... Não, não dá. Está fodido à Shiva assim. Eu arriscava pelo menos tiro de sniper ao A e ao BTR. Sem ver o vídeo já sei o que é. A BTR aqui mais desincronizada. BTR tem que ser pelo menos e esperar que outra BTR viesse 900 metros, mais aqui. Que isso é... 900? Então, a parte do lado iluminado. Mais que isso é quase... Pois, o Sneak já perguntou também, porque o Sneak também lá tem veículo também. É que o Sneak também lá tem dois APCs. Nós, aliás, nós, quando foi o curso da AT, nós verificámos que só tem tiro minimamente efetivo até... Em pessoa minha, eu estava a ouvir a música da Mulan aí atrás. User in your channel timed out. Nem de perto nem de longe. Era. Era um vídeo porno. Ora bem, isto é uma cor de... O topo é aqui e ela está a cair... Isso é mesmo o início da música.
o que eu achava melhor era meter os dois ATs no buggy e levá-lo lá para cima para eles posicionarem ou aqui ou mais abaixo aqui, que isto é tudo rochas. Isso é muito longe, estou a dar uma coisa doida. Na melhor das hipóteses, vale ali. Nas hipóteses, ficamos ali. E aquilo ali tem. Tá, sim, não, peraí. Não, o que eu disse foi avançar para ali e depois dali avançar para baixo. Eu tenho um edge barriers ali, serve bem de proteção. Pronto, é isso. Não é isso que eu estava a fazer, ganhar posição ali em cima e depois descer. Alguns no User posição, joined your channel. Mas o descer é melhor descer por aqui. Pronto, ok. Com cobertos com a. Sim, aquilo não vale, por aí não vale. Podemos fazer o mesmo caminho que fizemos ontem. Ontem viemos por aqui. Vamos ali. E depois alguns para aqui. Vamos ali para cima. Levem os dois ATs. Fizemos mais ou menos isto. Fazem tiro sincronizado e depois a equipa de comandos avança pela estrada. Oh, cara. A equipa de comandos avança pela estrada. E a equipa dos Rangers. Olha, pronto, tu disseste à gente que eles já estão à espera da gente, vê um taco frontal assim dessa maneira, vê lá. Vê que disseste. Não sei se um taco frontal assim dessa maneira será assim, tu depois com o carro. Não, porque só é que nós. Fase. User joined your channel. Segunda fase. Tá bem, mas temos que fazer avançar o MRAP para dar alguma. Mas na segunda fase, ou seja, a gente abata a e os BTRs. Tentar, sim, né? sim. Ah, okay. E, exatamente isso que eu estou a dizer. Depois, neutraliza aqui este checkpoint e manda-nos avançar a infantaria com o MRAP pela estrada. Esta estrada de cima é mais alta. É mais alta. Vai dar mais jeito daqui. Então, o que se pode fazer é assim. E o Black ficamos cá em cima. Um com este checkpoint, pelo menos com o MG. E outro com a A. E fazemos tiro sincronizado com os ATs, eles mandam os BTRs e um manda aqui a MG e outro manda a A e vocês já podem avançar mais à vontade. Eu só digo uma coisa, aqui deste ponto da cota 1046 não dá para disparar os ATs? Não, dá. Não sei se é certa. Também dá daqui. Mas olha a altitude. Mas a questão... E a distância? A questão é que para este... Assim é que para isto não consegues, agora para aquilo que está lá enfiado no meio das casas. O outro é mais complicado. Sim. Pronto, e é que se matas um e o outro fica. Fica ativo. Aliás, tu para aquele nem sei se vais conseguir de algum lado que não seja lá mesmo a pé. Mas é assim, se daqui deste saco de areia der para bater este PTR, o outro com a certeza que vai nesta direção, dá para. E bate o outro. E vai-se coisa. Pois. Se calhar é o melhor que tem que ser aqui, então. Sim, o que se pode fazer é matam primeiro este e o outro se sair do sítio e depois então disparam. Porque é que ali numa das casas é quase impossível sem ser lá ao pé. Só se derem uma volta do caraças aqui para trás. Vamos espalhar para boas equipas. Sim, mas eu fazia, não ponho aqui os ATs com mais alguém, ou pelo menos um AT. E o Black ficávamos cá mais acima. Destas coisas não dava para ver a... Não te lembras? Eu acho que dá. E pá, aquilo ali era um tiro limpinho. A gente também o que pode é vamos até ali e se der ficamos ali. Se não der, voltamos para trás um bocadinho. Pois, é que ali era um tiro limpinho, não é? E estávamos bem mais próximos de... Mas fica ali o AT. E eu e tu ficamos cá mais atrás. Um com o MG da checkpoint, outro com a A. E sincronizamos o tiro. Dali não vês a... Da onde? Exato. Daqui? Sim. Na vez? Eu ontem não vi a... Bom, viramos para o checkpoint e para... Microphone muted. Pá. Obrigado, bravo, recebido. Esta sexta está com ar. Ok, para mim está recebido. Pronto, é isso. Então... Os dois é ATs... Isso? Espera, mas... Então só vão dois ATs e o sniper o máximo, só quatro. Os outros ficamos aqui a jogar as cartas. Não. É isso? Olha, já, o Ace estava a dizer que o 1 estava a 3€. Exato, o 1 está a 3€ só. Vou comprar. É isso. Viste? Tal, yeah. É isso. Não, vá, agora a sério. Portanto, numa primeira fase vão eles e depois numa segunda fase vamos nós, é isso? Não, vocês ficam mais atrás preparados para avançar.
Pronto, na segunda não, fase vamos nós. Os comandos ficam com o MRAP e depois avançam com o MRAP pela estrada. Não, é. A equipa Charlie. O Jorge, a equipa dos Rangers pode dar um poder de fogo lá de cima, digo eu. Poder pois de fogo lá de cima. Ou avançam, tentam flanquear assim. Ô Ping, mostra lá a tua mira. O tempo que a gente demora a flanquear. Tem esta tens... pequenininha, mas não é. Peter, nada. Mostra lá a tua mira. Oh. Eu para mim tentava ganhar esta parte aqui da cidade. Viava mesmo um tampão e ficava a malta toda. Tentar ganhar esta parte aqui. Os Rangers podem. Microphone muted. Ou dar a volta e ir por trás. Porque depois, tanto a situação dos pesados eliminados, depois é a infantaria contra a infantaria. Pois os comandos depois puxam fogo para norte. É uma questão depois de flanquear e entrar pela parte de baixo. Então, mesmo a ver que eu e o Pedro vamos dar suporte de sniper acima e o resto da malta pode avançar. Vejoso, agora vê lá se queres avançar pela cidade ou se queres dar mais suporte para até Alfa chegar e avançarmos em bloco todos. Não. Que malta. Na hora. Arrestador, bota o pessoal, siga. Bora. Tá bom, eu não sei para onde é que vou, mas bora. Então, okay. Pá. Então, ó Jorge, opa. Ah, Riope. É isso, bora. Não sei para onde, bora. Então, qual... Peraí. Ah, mas eu prefiro uma pergunta. Fizeste claro. Eu vim-te marcar os pontos no mapa, pensei que estivesse a pensar. Se não, decidi o plano. Pás. Bora, malta. Malta, 10 e 20. Bora, malta. Vamos lá, para. Cardoso, Contor e Miguel vai. Olha, se o Ace vai estar com o Miguel, o Ace tem que ir juntamente com o Miguel. Não, o Miguel é que vai com o Ace neste caso. Oh, Miguel, tu vais junto a tal. Ah, claro, então vão ficar três rangers no chão, ok. Três? Ah, já puseste? Mete aí, meu comentário. Afirmativo, tenho. Mas como é que é fazer isso? Então, peraí, não temos de outra forma. Não me perguntem, estavam 5 pessoas a planear. Vão-me perguntar a mim porquê. Porque tu és o tenente, cara. Uhum. É que decides. Já agora, onde é que gato bravo? Cristiano, que meios é que vem no ar neste momento? Escute. Ok, recebido. Ó Jorge. Sou eu? Se for necessário, eles têm um F-16, um Apache e um Little Bird no ar. Se for necessário, mais que um cache, há mais que um coisa de cache. Um lugar disponível, dois gajos para sentar. Estamos a 3, 4, 4, queres dizer? Eu posso dar baleia. Senta-te aqui. Eu posso dar baleia até o ponto old, lá em baixo. Depois vocês sobem. Eu posso ir com o resto da malta da Alfa e depois deixa-me aí lá em baixo e eu vou a pé até ao ponto de. Até ao ponto de encontro com. Já tem o ATP, é o. Vais a pé pela estrada, né? Deve sozinho. O checkpoint. Fazer bem. Não, cara. Não, ele sobe lá acima ao monte. Tá. Então pronto. Assim, já cabem todos aí na. Parar ali no Emerald, viras para este, direto. Já não cabiam. Já não cabíamos.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ficam dois sempre fora. Tá. Se não, a Task Force vai, faz o que estava planeado e o resto, o Charlie e a Alpha, vão fazer o que ia fazer a Alpha. Pela estrada. A Task Force vai no buggy até aqui. O resto vai assaltar. Tu ainda podes levar o pessoal por duas levas? Dá tempo do buggy chegar lá acima. O Miguel vai no MREP até lá ao ponto e depois ele sai e vai ter com a gente lá acima. Pois é, mas tu não, tem que ser mais gente até ir dentro do MREP, se eles conseguirem. Pronto, eles foram, mas depois só o Miguel é que sai. Peraí. Ficam duas pessoas dos Rangers a piadas, é? Sempre, sim. Então, neste caso, pode ir o Ace e o Miguel com os dois ATs, depois vão os dois para cima. E mais um. Pois, ainda falta mais um, sim. Pronto. Isso, deixas os marksmen, deixas os ir, que eles têm que ir para mais longe e a gente depois vai a pé. Pronto. Sim, por exemplo. Então, ok. Pedro, vamos no... Pronto. Vamos lá. Bora lá. É para seguir a linha preta, certo? Vem os marcos também. Agora vou pôr a fundária na bosta. Está tudo dentro? No ponto alto. Tá. A bosta é 120, não é? Não, 130. Desculpa, 130. 12. Ó, Miguel, ó. Aí? Não tem mais um espaço? Tem sim, senhora. Tem. Não tem. Eles no grupo, senão vai fazer aqui confusão. Diz, Salazar? Vou andando. Eles no grupo, senão vai fazer aqui confusão. Não consigo ir em tempo rápido, Jossi. Sim. Okay, depois, quando estiver já numa fase avançada, estamos todos? É para ir pela linha preta do som. Não sei. Vamos embora. Microphone activated. Obrigado. Sim. Eu vou responder para mim e vou responder. Vejam. É para o Overwatch? Isso não é os Rangers? Os Rangers, os Marksman. Bora ficar a então. Estou a seguir. Para seguir, um de vocês vem comigo lá abaixo, buscar os ossos. Olha aqui, deve ser Barbigal, não me incomoda. Já sabemos que muita coisa não te incomoda. É verdade, sim senhor. És uma mudança, man. Gatmanos sobe até a... Para. Hã? Carregado de mandos e não para. Ah, percebi, disseste-me que pensaste a dizer para parar. Não, isso não para. Ah. Deixem os coisas para trás, não? Não. Coisas. Vamos chegar, não? Quase. Estás a transmitir, né? Mate, diz-me onde é que o já está. Vou seguir a linha, sim. Para Miguel. Avisa-me quando. Ok, avisa-me quando se sente para não lhe mandar. Está aqui, já vi. Bip bip.
Chama o Uber. Vai ser interessante esta missão. Que medo, Jesus, de vir aqui as marcas azuis. Peguei-me tudo. Espera aí, ok, tá. Coitados, não deixamos os gajos aqui ontem, mano. Olha, dá para dar release. Ah, não, release unit? Não. Eles estão detendo, mas é de outra forma, que engraçado. É porque já estavam ontem e agora estão outra vez. Agora posso take prisoner e dar release. Posso comentar? Não. Detain, apanhá-lo com as, fechá-lo com as cenas e dar release com o arma. É lá para baixo? Não sei. Não faço ideia. Estou a dizer, continua a não ver um cu lá para baixo para a vila. Ah. Estou a ver a antiaérea. Antiaérea, estou a vê-la. Preciso é de ver o BTR. Pois, o BTR não o vês ainda. Não o vês? Fónix. Como não vês? 239, 800 metros. Espera aí. 239, 800 metros. Vejo as luzinhas do gás. Agora é 239. Ô Miguel, se tiveres a Night Vision ligado e fizeres mira com o AT, ele tira-te a Night Vision. Já, deixa eu ver. Estava ali uma estrutura qualquer ali a meio. Não, não tira. Não tira a Night Vision. Do mal ou menos. Ia, mas hoje consigo ver. Eu não vejo BTR nenhum. Eu estou a ver umas duas. Fónix, cambada de cerretas, meu. Meu, tu tens um coisa, meu. Tenho o quê? Meu, está ali, meu. Olha as luzes acesas. Estão as luzes acesas, meu. 239. Então pronto. É assim. Eu vejo luzes. Eu não consigo ver através das luzes, meu. Já achas aquilo de Black Shadow? Eu não tenho. Essa coisa que tu tens. Não consigo perceber o que é que lá está. Para que eu não perceba o que é que é. Desculpa, estás a medir costa o quê? Ir até ao vosso ponto onde vocês esperaram o bug. Ok. Um é aquele e o outro. Hã? São dois, certo? Sim. Até anda o outro. O outro está. Temos mesmo a chegar ao vosso ponto, aliás. O outro está a 227. Quantos metros? 695. Mas vocês não iam disparar lá de baixo? Sim, estou a disparar lá. E na verdade... O Ace? Sim. Tu não tens rangefinder ou não? Era isso que eu estava a tentar explicar. Mas aí o rangefinder... Tipo e não Miguel. Queres binóculos? Não. Porque se não vai ninguém convosco que tenha rangefinder, mais vale vocês levarem o rangefinder. Então olha, fica pelo menos com os binóculos, para a gente já troca. Guarda os meus binóculos, está aí no chão. Pô, Nico, se eu tive a amabilidade de pôr na mochila e tu mandei para o chão. Tu puseste que no chão? Estava no chão? Não. Eu pus na mochila. Não. No chão. What? Já. Yeah. Espera aí que eu vou pôr. Eu ponho na mochila. Ponho na mochila. Está para aí. Não ouviste eu abrir a tua mochila? Exatamente por causa disso, quando eu vi no chão, fica estranho, mas também não. Eu não tenho no chão. Mas a apontar para qual? Vai apontar? Para... Quando vocês bebem a outra metade do cantil, vai para o chão. Sim, vai mas qual é qual dos BTRs que estás a apontar? Ah, eu. Mas também vai para o inventário. Pois, mas tem dois. Sei, os dois, é. Diz-me no mapa qual deles é que é. Ah, espera aí, já abri. É o que está sozinho ou é o que está lá no meio?
Pô, Nick, só isso, não és capaz de limpar os binóculos? É o que está tá lá no meio. Eu acho também, e estão rechados, meu. É o que está no meio. Metros. Nós temos que ir... Fala com o meu chefe, o equipamento não tem nada a ver com isso. Nós temos que ir nos pôr em posição aqui, para bater. Pela mira do AT dá mais ou menos 800 metros. E o resto da malta tem que ou acompanha o AT... Miguel, eu tenho range finder. Antes de fazermos fogo... Então, prepara-se para flanquear, tá bem. Ou para entrar na cidade. Eu posso ficar com o que está lá mais dentro. Temos um caminhão com tropas no meio da estrada. Então vamos indo. Jaguar a abrir fogo na posição da equipa Bravo. Ah, bom, foda-se. Se eu chegar aqui à frente, nós vamos tentar ver o ponto de tiro, ok? Ok. Pergunta: se eles abrirem fogo, aqueles alvos não vão sair dali? Estão a cerca de 6 km. 5 km. Yeah. Ah, ok. Miguel, vocês não iam suposto ir para baixo? Bora. Foda-se, vejo mesmo melhor sem a noite, vigendo com ela, posta lá para baixo. Tem tantas luzes, tem uma fogueira, e agora ia carregar duas vezes na roda, ou Jorge, para marcar. Tem uma fogueira ali. Ó Jorge, este checkpoint aqui. Assim que abrimos fogo, o checkpoint vai fazer fogo sobre nós. Pô, não me digas que as 5 pessoas estavam a planear não se lembraram disso. Ok, Miguel, vamos aqui mais para o sul, batemos em costa a tapar-nos. Microphone muted. Microphone activated. Vamos mas é ter com eles, oh caralho. Não, o Ace e o Miguel vão ficar fodidos. Vão falecer. Vão patinar, yeah. Bater as botas. O resto dos lenços vamos para o pé do Ace e do Miguel, porque senão eles vão ser assassinados pelo Technicals. Roger? Inclui o Pinho e o Reganha também. Bora, pessoal. A caminho. Está por cima nenhum desses boisolas tem tablet agora. Qual é o range preferencial? Ou não há indicação? Até 900 metros tem escrito. Exato. É desde que acertes. É isso, aguenta aí um bocadinho. Olha, liguem strobos, tu e o Miguel, se faz favor. Ok. Miguel, aqui o primeiro está a 400 metros. Desculpa, perdão, 495. Já agora só lembra-te, aquele que falhar vai ter que pagar cervejas a muita gente. Fui. Estava um jeitasse quando o Ace ainda tinha tábua. Não está. Onde é que calhou o cabrinha? Ele está com uma cabra, já. É que agora não faço ideia de onde é que eles estão. Esse, qual é a vossa posição atual? Não tenho GPS. Tenho o strobo ligado, não vês? Vem um bocadinho mais para a sul da posição onde estávamos e desce mais a sul. Não foi o que fizemos. Onde vocês pegam um laser e apontam para o ar? Não,
virar para a direita, pessoal. E já aparece o Shark Tank. Olha as cabritinhas do demónio. Ficas com qual? Eu estou a tentar tirar o range ao outro. O que estava a falar para mim é aquelas luzes que estão aqui. 490. Mas olha, mas não era esta a posição. Então era qual? Eu perguntei qual era. É qual? O Phoenix, man, a cota 906, onde está a bandeira azul no mapa? Isso foi das primeiras coisas que foram ditas. Passou, mas passou. Foi, mas passou. Muito mais passou, exato. Olha o Pedro e o... Não passem à frente do Black e do Pedro. Eles não estão posicionados. Eles não estão posicionados. São jornalistas. Tudo aço. Sempre tem força no terreno. Os jihadistas nunca vão prever. Não tem nada aqui. Porque eu aqui não tenho o checkpoint. Melhor desligar os tropos, que daqui a bocado já não. Eles pifam. You never know. Nunca sabes quando é que um bravo vai aparecer. No inventário space, não consigo tirar. Agora aguentem isso. Caralho, vejo as pedras. Com Night Vision tão coisa, não vejo as pedras. Não sei o que é pedras, o que é árvore, o que é caralho. Não, pedra, isto é muito medo. Pô, Nix. Não viste o que medo? Se na minha terra é uma pedra de calçado. Se quiser saber o que é um coneda, mando uma fotografia do Duguincho aqui na praia. És do entroncamento. H barriers. Isto tem tudo menos sand. É um bocadinho de sand, um bocadinho de rocks, um bocadinho de terra. Pois, mas agora não temos o wall. Um deles. Deve ver o que está sozinho, cá em baixo. Negativo. Tendo em conta que isto é uma estrada, já se calhar montar guarda a full. Principalmente a norte. É o tal checkpoint. Miguel, follow me. Vem a norte, na estrada. Olha o Bob. Trabalha, Bob, trabalha. Mal aqui, é? Quem é que fez o Wii? Foste tu, Joss? Não. Eu vi um Wii. Peter. E o Peter? Parece um vídeo atrás de mim, a cena é essa.
Deixa pôr o arma em cima. Miguel, deixa-te ver. Estou só um bocadinho mais a sul na estrada. No topo da crista. Sim, sim, vou procurar outro. Fica com esse, Miguel. Foda-se. Temos que ir mais para o sul, para norte. Eles estão ali. Anda, Eagle. Tiraste a distância, é este? Não. 371 metros. Anícios no cu. Atenção no BTR que está sozinho, cá embaixo tem lá duas infantarias ao pé da fogueira. Ah, isso foi para onde? Mais para norte? Sim, mais para norte, tentar apanhar o BTR. Já tem um. Mas não é país atrás dele. Vou-lhe entregar em mão. Olha, atenção ao checkpoint, é isso. Ok, ok, está mais a norte, mesmo. Atenção, tu és já até agora, não é engenheiro, não precisas ir lá meter. Eu não estou a ver onde é que está o teu strobe. I'm lost in the jungle. User joined your channel. Dirigi só ao médico quando for à tua procura. User in your channel timed out. Está aqui para trás. E olha o carro que eu tenho, foi baixo. Olha, não querem dividir um bocado só para ficar aqui um com ele? Roger? Copiar o que eu disse do VTR sozinho? Eu vejo aqui um bocado de luz, mas tem que subir mais. Tem aqui a... ali luz. É ali que o gajo está, não é? 300. 300, não? Não. Não, mano. Ele está... Um, da nossa posição, um está a 244 e o outro está a 260. O Miguel já tem um, eu estou à procura daquilo que eu não consigo ver. Daqui, um está a 244, o outro está a 260. O que te interessa é o 244. Ponto, estás a apontar para o checkpoint, estás a ver checkpoints e não sei o quê. Também tem um caminhão de transporte ao pé desse BTR. Estão para sudoeste de nós. Em princípio civil. Jose, aquilo que é que nós estamos ready, marca não estão ready. Ok, mas aguardar que os ATs só um é que ainda tem o alvo, o outro não tem visual para o outro BTR. Este que está aqui atrás da árvore? Não, isso é o 277. Já agora, vocês conseguem ver qual é a direção do vento da vossa posição? Nós não temos vento nenhum, é só porque mas realmente está calmo de vento. Aqui também é bola. Na minha posição tenho um bocadinho de vento para sudoeste. Só uma bola. Então, um a 245 e o outro... User disconnected from your channel.
Aqui, aqui não vejo nada. O outro até falta era o que estava mais fora do compound, né? Não é? Exatamente. Então está então mais para sul. Pelo que eu me lembro, estava no nordeste do compound. Compão? Então. Norte, yeah, nordeste, daí não vês? Mais ou menos. Não. Mas realmente o deixei zero. Subir um bocadinho mais só para subir. User joined your channel. Alguém tem um laser mesmo em cima do checkpoint? Infantarias a aproximar-se do ETR. Várias infantarias. Recebido, Miguel. Não volta para trás. Bem, temos que subir para este. Tiras-te assim, mano. Não é uma pedra e só um penedo. Estamos em alguma rádio de sinal, só usar para falar com o Charlie? Oi, só vais ver lá em cima ao pé do buggy. Se eu tiver tiro, que seja, né? Ok, já o vejo. Estou em 450 metros dele. Olha da minha posição. Daqui da minha posição viste tudo. É, yeah, também daqui tem. Os marksman se tem que eliminar pelo menos a senão eles vão se virar contra vocês, digo eu. Tem que ser o primeiro ato de ataque, se calhar tem que ser mesmo o nosso, para, pelo menos para a. Ok, então pronto, então tem algo. Exato, é tudo coordenado. Ok, recebido. Também estou pronto. De certeza que têm BT, estão a apontar para BTRs diferentes. Miguel, eu vou apontar para o laser para aquele BTR que tem a mira. É o mesmo que o Miguel. Sim, eu vou apontar para aquele inicial que indiquei. Aponta para aquele. Aponta lá com o laser. Aponta lá com o laser, que é para não haver dúvidas, se não estão os dois a apontar para o mesmo. Ok. Metros, eu tenho gajos. Miguel, quando tiveres pronto para dar tiro, diz. Ok,
Miguel, estás a falar na 110. Pronto, pronto. Desculpa. É isso, pronto. Meninos, afastem-se daqui. Vocês dois, afastem-se daqui. São prontos. Break, pessoal. Dois mics no máximo. Então eu sugeria que os primeiros tiros fossem vocês, Black. São mais silenciados. Ok, afirmativo. Mas podes fazer a contagem e a gente depois transmite. Então, eu disparo quando? Quem é que dá a ordem? Atenção, quando eu der o tiro, o checkpoint fica em alerta. Qual é o delay dentro do tiro do vosso e do nosso? 2, 3 segundos. Ou seja, já se faz a contagem, depois aguardas 2 segundos. Ok, eu posso sugerir uma coisa? O Jorge conta até 6, vocês disparam a 3, nós disparamos a 6. User left your channel. Oh, o Jorge só sabe contar até 5. Veja. Ok, então. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ah, destruída, destruída. Miguel, sobe o chão! Ele está destruído, mas não vai. A minha não foi. Tira. Estava ok, Miguel? Aguardem aqui com o. Vamos com os BTRs. Penso que o meu está destruído. Também não sei. Alguém confirma. Mano, como é que eu... Nós recebemos fogo relativamente pesado da área do alto. Como é que eu estou ferido, meu? Em princípio, não. Eu sei. Não. Foi quando o Ace disparou, o meu coisa fez... Mas então há mais qualquer coisa pesado lá. Mano, eu estava... Olha, eu estava para aí esta distância que estou agora do Ace. Porquê? O fogo que nós recebemos aqui. A tua perna está... Olha, o que é que se passa com... Estão em Sivir Paina. Tira Norte. O que se passa com as bandas, meu? Tira Norte é alto. Porquê que eu não consigo dar bandas a mim? Então, pessoal, completamente expostos. De sudeste. Explodiu aquela... Não sei, porquê que eu não consigo dar... Ah não, isto é Bruce, é... Bruce, é, exato. Pessoal, tenham cuidado que só um deles é que está confirmado. Já estás... Black ao pé da A. Vamos descer então para o pé do Miguel. Dois VTRs confirmando a confirmação das VTRs. Ok, vamos começar a avançar a partidos. Miguel e Gengue, nós vamos descer para a vossa posição. Tem malta a entrar no caminhão, junto a... Queres que a viatura vá à frente da coluna ou não? Anda no meio de nós, vamos em coluna tática. Luís, aguarda. Afinal, não estou destreinado. Meu, à noite. Nem que tivesse escuro. Tenho olhos para o oeste porque podemos receber a infantaria vindo das árvores. Oeste e norte é os flancos principais. Portanto, qualquer veículo em movimento. Agora é que sim, é. Penso que é técnico para a nossa posição. Para a nossa posição. De direito a oeste. O LTOS tem contactos a 201, mas não consigo confirmar. Através da cadeia. Quer receber? Sim. Cuidado aí à tua direita, bro. Eu não consigo conseguir mais. Espera aí, eu estou com o braço. Bora. Estou a ouvir um veículo, acho eu. A técnica ali ainda está ativa, segundo o Jaguar informou. Oi, confirmação do Jaguar, técnica ativa. Estou a ouvir a lança do oeste. Estão a lançar para nós, estão a lançar para nós. Afinal, já não precisas. Confirma.
User in your channel timed out. Posso arrebentar com ela? Não, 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 deixa-nos passar. Eu tenho 10 balas na MG que queria gastá-las. Atenção, contactos apiados a sul, diretamente a sul. Bastinho, anda cá. Não consigo vê-los aqui. Sério, trolha. Estamos aqui a tirar o oeste perto da nossa posição. Recarregar. O que é que tu fazes, amigo? Não consigo fazer nada. Pode tomar no cu, meu. Só um blood vai deixar. Planeamento, não percebi. E agora? Eu? Já está carregado ou não? Está, está bom. Ok, agora plano tático outra vez, bora. Onde é que está o Rising? Rising? Eu não sou amigo do Rising. Falta cuidado, temos friendlies a sudeste. Eu estou em contato com o Rising. Mais à frente, liga o Yastro. Era só para ele, porque não me preocupes. Temos os comandos quase às nossas 12. Aí este barulho está a ver? Com eles? Olha, vou ajudar para o meio. Bora. Bora. Já que ninguém soube planear as coisas como deve ser, olha. Para também a tática vai ser como deve ser. Vai ser de qualquer maneira. Ei, ei, ei. Ui! Fui atingido! Não consigo levantar! Estamos a chave de aço, acho que era 20 segundos. Tratar antes que um desmaio. Alguém trate eles, por favor. Contacto à frente, dispara, cara. Estou a levar tiros, não sei do... Tiros de oeste. Malta, infantaria a piada agora para o pé da casa. Gás do caminhão, gás do caminhão, sai do caminhão. Caminhão lá. No meio da estrada, o caminhão está no meio da estrada. Avança um bocadinho. Onde está o smoke? PMG a carregar. Light, Pedro. Muito pouco visibilidade. E essas casas, Luís? Okay. O lado esquerdo está limpo. RPG. Vi tiro a sair do noroeste. Acho que é A, não é? Não é RPG. Sinto esperado para você. Está um gajo no meio da... em cima da casa. Cuidado com quem está atrás. RPG veio. Podes vir, ninguém está atrás. User joined your channel. Tá bom. Malta a infantaria que aparece por cima. Miguel? O RPG foi. Sim, está a ver. Viste o gajo da tua casa, não viste? Estou ao pé do jogo, tinha à frente. Cuidado, não se vis aqui dentro das casas. Já está tudo up? Estou a tratar deles. Mas estão up sim. Isso, verifiquem que são civis. Bora, avançar. Para mal, vamos fazer a coluna aqui. Ele nem é uma bala, é meia bala, vai matar 16. Yeah. Bem, eu lavei os dedos com duas bombocas. Salazar, precisamos de ajuda de força aérea. Vocês já viram estas casas aqui atrás? Temos já. Hotel. Vamos juntar a vocês. Pelos vistos, os morcegos já passaram aqui. Ou não. Eles estão depois da curva.
Malta, bora. A coluna tática, não. Bora. Os morcegos na estrada. Foda-se, caí no erro de olhar para trás, mas fiquei cego. Foda-se. O Ince já apareceu na reta agora. Temos luzes à nossa direita, lá aqui. Ah, Brás. Ei! E a dele? Isto não é o meio. Não foi? Tenham cuidado aqui no meio desta. Destas. Está tudo up? Deste trigo de milho. Nós estamos todos. Estou a fazer com o carro. Tira lá. Cuidado com os telhados. Cuidado com os telhados. Joss? Sim. Desculpa. Quem é que está no caminhão? Estou a ver um veículo. Daqui é civil. O civil que entrou no caminhão e foi-se embora. Daqui, percebes aqui. Avança a nossa plano. Ok, eu recebo. Jorge. Sou eu. Temos aí o Apache da nossa área de operações para fazer overwatch. Não, hein? Falta só nesse pequeno compound aí à esquerda que está dentro dos muros. Tem lá dois contactos pelo menos. Espera aí, guarda. À esquerda? Penso que seja a vossa esquerda, vocês estão a mostrar a vossa frente. Está aqui atrás de mim. Ok, à vossa frente tem uma plantação, certo? Chinês. Dá-lhe TPO. Tem ali uma technical, não sei se tem gunner. Vejo, só consigo ver a arma. É aquele compound onde está o A e a technical, para lá dois gajos. Não se esqueçam da água, mal. Jorge, vais ir para trás? Tenho informação que tem contactos aqui nesta... Então vai para aí que nós vamos... Os comandos vêm por aqui. Só atenção à água. Ok. Por onde estamos virados? Bora então a este compound que o Pedro está a indicar. Não está o laser virar, do ícone. Podemos apagar as luzes? Isso, vamos parar a operação toda porque o Eagle vai beber água. Não apague as luzes, senão não vejo nada. Só pessoal nas montanhas. Pronto. Um gajo faz mal a um monte. A rinha. Todos os contactos passou por trás do compound, deve aparecer aí à vossa frente. Costa vai aparecer aí na esquina à vossa frente. Vamos sudoeste. Vamos rodear o muro. Contornar. Foda-se. Rodear. É assim, não estás errado. Oi? Senhora. Foi sudoeste. Podem passar? Não. Encosta-te mais à. Encosta-te mais. Pintura oeste. Encosta-te, Eagles, à esquina. Ai, desculpa. Podem passar. Vou passar para o outro. Tem que ir para a frente, mano. Vais ficar a apontar para a minha nuca. Não, desculpa lá. Não vejo nada para isto aqui. Anda lá. Claro. Alguém confirma que o gajo está deitado à beira do caminhão inimigo que pode estar a correr com uma capa na mão. Contacto oeste diretamente a oeste. Estou a ser gajo armado dentro do carro. Estou a ver um BTR ali à frente. Afirmativo, saiu um gajo armado. Contacto armado do caminhão. Anda aí, Gil. Saiu outro de contacto. Espera aí que eu vou pôr o batom. Olha, se não faço isso, porque senão depois não me aguento. Eu acho que o gajo já
RPG, RPG. Avança para a frente, avança para a frente, Cardoso, avança para a frente, deixa lá entrar. Ah, batida! Espera aí, o MRAP já não tem rodas, já está de cá. Espera aí, a gente tem de pôr o MRAP para a cobertura, pá. Não, não, o MRAP, Volta para trás, mais. Olha aí, ele estava a levar, foi de trás. Não foi nada, não foi nada. Vai para trás. Aí. Alguém com o tiro. Negativo, ninguém voltou. O tiro vinha dali, vinha do oeste. Diretamente ao oeste. O gajo não me acertou, não sei como. Vamos fazer a reparação. Sim. Break. Diretamente ao oeste. Break. O fogo foi anti-aero. Atenção, nordeste. Vou levar tiros de nordeste, na minha posição. Ok, esta casa está clear e o pico vamos descer. Foi de lado a lado, Moura, nordeste. Com estas duas? Não vê nada! Fraco, já batida. Estes estão lá dentro, este está a cair, bora! Espera aí. A primeira fase da operação. Sarp. Vamos avançar para a. Tem mais contactos aqui a norte, não consigo disparar para ele. Boa, tiraste a roda, vai bater! Vou ver aqui a technical. Foi o herói. Ali aquela casinha? Acertei porque consegui disparar por causa da roda estava mais. Mas quase coisa no chão. Ah, fui eu que pus, estava a reparar. Mas um bocadinho Miguel, anda comigo. Miguel, anda cá, vamos destruir. Complexo, está limpo? As tropas a partir do norte, se viste a partir de Pessoal, contactos a partir de norte. Confirmado pela. Nós estamos lá para os primeiros. Agora reporta contactos vindos de norte. Se precisarem de ajuda, estou aqui com aqui atrás do outro lado do morro. É recebido. Pois é, para... Agora. Malta, pessoal, está aí para norte. Cuidado. E guarda aqui. Deixa eu aguentar um explosivo para a antiaérea. Mas na estrada oeste. Como cabras? Tens de estar ligado, Brás? Vem de norte por onde? Tá. Não tenho mais informação, Pedro. De norte, da posição de morcegos. Queres que meta já na A, Jus? Podes pôr. Riquinho, estão ali a falar ali a norte? Daquele. A Jaguar reportou contactos a norte da posição de morcegos. Está lá e. Malta, alguém aí que também liga o strobe. Agora no centro da cidade. Luís, liga o strobe. Eu não tenho strobes comigo. Vou aqui. Não? Também não tenho. É aquele checkpoint. Jaguar contactos em movimento. Sul. Então vamos daqui desta posição diretos para norte. Vamos andar em paralelo com os comandos. São os comandos, atenção. O MK para os comandos. Temos veículos fora da cidade. Afinal, ups, cancela a ida para norte. Vamos olhar para sul. Querem encostar aqui à esquerda deste muro, neste muro, exato. Estás bem, Rising? Gamá, estás bem? Gamás. O ramalho caiu. Está a entrar dentro do MRAP. Ok, o gajo está down. Vai buscar o ramalho. Avança o MRAP aqui para trás. Estou deixando as minas na estrada. Passa, Peter. Avança o MRAP, centra ali. Bora. A sério? Avança. O MRAP. Avança. Uma equipa para a cobertura. Riquega, confirma lá se ele já... Quebraram os reforços a sul. Eu estou a tomar conta do ramalho. É recebido. Puxa para aqui. Olha, informa os
morcegos que vamos proceder a duas explosões controladas. Dois cada um. Okay, tá aí o Miguel também. A oeste da posição deles. Espera aí, eu vou ajudá-lo no Miguel. Quem fica claro. Aí atrás então? Luís só. Sim, eu estou aqui agora à esquina. Depois okay, está aqui outra equipa, acho que eu já. Lê, aquilo está escrito. Está e espalho e traz para a frente. Alguém não anda a fazer jogos. Gato bravo daquele ali, escuta. Gato bravo daquele ali, interroga-se. Tem comunicação com o cego, escuta. Ah, pois o Rising está a dar. Eu tenho na curta, meta curta, ou neles estão em range. O Rising caiu, eu por acaso tenho a curta deles ligada. Oh, que caralho! Oeste e sudoeste da vossa. O Rising caiu! Caiu. Foda-se, agora o Waze está. Agora o Waze está na base, não tem TP. Que piada. Lesão controlada, foi transmitido. Ok, Peter, estás pronto? Em 3, 2, 1. Foram os dois? Yeah. Ok. Moleque, deu um tiro. Aí está. Não vou fazer uma explosão aqui do oeste. Foi a explosão controlada. Ah, mas eles vão. Vão ficar ali? Então, vou ficar aqui atrás do Peter, dê-me um mic e já volto. Ramalho, estás up? Estou. Ok, estou só a dar medicação. Tirei este. Luís. Já bati. Temos uma viatura a oeste e Luís, demora. Responde, temos um veículo a noroeste. Cuidado aqui do lado do muro à vossa esquerda, que os gajos podem estar aí. Luís, é só a viatura. Passa por quem está lá. Os quantos estão a tratar deles? Morcegos. Vem um caminhão, que são minha. Sim, está a ser. Caminhão oeste. O outro também era civil, por isso tenham cuidado. Parece ser civil. Nós estávamos a disparar para ele lá mesmo, só. Vou tentar apagar-lhe o jogo. Confirmo. Cuidado, não sejam duplados por ele. Acho que saiu o caminhão parece estar a parar a sedoer. É um civil. Ah, foi o. Cara. Não sei se é foi o Black que trouxe. Eu vou ver a parte de trás da casa. É que o Rising está down, caiu. Acho que são redes fadas, sabes disso. Ele não tem nada atrás. Peter, podes chegar aqui e ver se tem alguma coisa explosiva? Estás-me a dizer um. Já. Ok, já foi embora. Teste. Tiraram-me dentro. Caminhão de transporte. Cortado a arma por trás. Tiro. Tem o quê? Esta minha arma, pá. Pois deu. Copiado. Tinha arma? Como assim? Do nada, sei como arma. Pá, então vocês estão a falar do quê? Do caminhão? Miguel, está a não, do caminhão atrás de nós. O contor tinha arma. Ah, o outro. Ok. Eu tenho contactos a sudoeste, confirmam-se. Um aquela técnica de caminhão que explodiram agora tem lá. À volta do da viatura, sim, são friendlies. Era suposto, era as caixas. E para o laser está a apontar, sim. Pois, mas elas. Afirmativo, é, são friendlies. Este caminhão está bom, malta, os comandos nunca mais chegam à zona do checkpoint, vamos para nós para lá. Senão eles estão bem, eles não saem ali do meio, meu. Senão isto é o salto mais lento da história das operações na torre. Técnicas vai abrir com o pé. Ué, aqui precisa de ajuda. Oh, que caralho. Foda-se. Acorda-se, não consegues ganhar a melhor posição. Eles precisamente têm tudo up. Oh, Reganga, questionam lá os morcegos porque é que eles não avançaram para o checkpoint a norte. Braço está tudo up.
só usar o Berlim, estão a perguntar ETA e ETA para o checkpoint mais a sul. Para aí, a Technical a sul pode ser naquela estrada onde estávamos há pouco. O braço foi ver aqui as casas do lado norte. Outra talvez porque já não tem mais a coisa. Okay. É copiado. Eras. Explosão a 100. Afirmativo, tem visual. Afinal, o checkpoint a noroeste. Cuidado, está aqui um civil. Nordeste. Depois vê se consegues tirar. Depois vê se consegues tirar algum intel do gajo. Eles dizem que estão a limpar o resto daquela zona antes de prosseguir. Então, malta, vamos para o norte. Vamos limpar a ver ali a zona de checkpoint a norte. Já com os comandos andam de vassoura na mão. Anda! Tu não me achas que esse som de voz, ouviste? Não, o gajo não quer falar. Não? Ok. Segues daqui a mim, escuta. Sabes o que era isto, Peter? Era as caixas que o Zeus pôs aqui para controlar os botes. Para deixar aqui a arma, fazer de civil. Fónix, abre lá. Ah, pois está a entender. Mas mesmo assim, só isto. Só água. Caminho azul. Isso pode ser na mesma outra posição, um caminhão de transporte na estrada. Ah, deve ser aquele que há bocadinho passou por nós. O que é que estamos indo técnico? Mal, estamos indo para o norte. O checkpoint. Por vistos. RPG. Contatos atrás da picape. Ah, ok. Da técnica. Com certeza. Não. Esta explosão foi uma picape. De granada. Malta, estamos indo para o norte. Anda isso. Queres ir pelo meio da plantação, Jose? Estou aqui, estou aqui. Queres ir pelo meio da plantação? Perdão, César. Afirmativo. Juntamos ao muro. Agora. Isso é extremo, mano. Ramalho up. Ramalho. Fiquei com fome, desmaiei. Exato. Alguém tem MRS? Sim, sim, estás dentro do carro. Foi o caminhão e não sei se juntou o caminhão ou não foi o ataque. Estão duas MRS dentro do carro. Foi? Só um cachorro está a passar na estrada, mano. Acho que sim, foi tudo naquela zona. Miguel está a zap. Os caminhões supostamente era civil. O braço está a zap. Obrigado, estou comigo. Cardoso está a zap. Afirmativo. Salazar está a up, está aqui a frente. Luís está a zap. Ver o checkpoint aqui à frente. Up. Mete check, foi. Ok, já consegui. Olá, gajo, vi lá o movimento. Está a patinar o gajo. Cara, este gajo dizia, o caminhão está lá, foi uma pick-up. Olha, o gajo está na 50, não morre. Ah, bom. User in your channel, time down. Passou um gajo a correr para a esquerda. É afirmativo, está agora a noroeste. Quem quiser aproveitar para viver as papoelas. Está morto, está morto, está morto. Victor down. Eagles, cuidado a passar à frente das pessoas. Vou passar para a frente do Peter. Salazar, foste tu carregar esta vitória? Não, foi eu sem querer, desculpa. Vou puxar aqui para o Peter. Eu queria dar full heal a mim, só que... Vou puxar aqui para... Eu não consigo ver se ele está batido os dois. Ok. Exato. Queria ver se passava para lá. Não, Mintz, está uma abatida e o outro estava deste lado, não tem... Tem uma calibre 50. Yeah, eu trato. Isto é tranquilo. Que uma packing é que fica fixe. Estás tranquilo, deixa de ser possível. E não é desta que eu te vou dar sangue. Malta, bora fazer com a tática. Sim, reclamo. Dá-me só o mic, deixa-me fazer repack.
Desculpa, tu estás a fazer repack? Yeah, tinha aqui, ainda tinha aqui restos da missão passada. Meu, não faças repack nessa merda, meu. A gente fica quando informar os morcegos que não, tá, já está mais, tá mais ou menos, já está a 80%. Está limpo. Segue os morcegos daquele inscrito. O que é que se passa aí? Eu ouvi uma voz qualquer, estranho. Morcegos daquele inscrito. Pá, quando dispararem. Que... Está que se assustou bem? Pronto, clear, exato. Escuto. Jaws, esta 50 cal fácil de disassemble? Prometido, sim, senhor. Podes fazer. Daquele isso informa, checkpoint a norte da povoação, clear. Vou-te dar morfina, tem calma. Quer saber qual de vocês é que me deu o tiro na nuca que é para desistir de balas. Não fui eu. Não podes, caralho. A gente trouxe dois tambores. Aqui outro, Peter. Pista. Não faças isso. Estava com sido eu, mas eu só desfrei até aí. Bora, malta. Luís, para um tiro. Virada especial de sul-sudoeste. Gostava de ser tu mesmo. Eles estavam a vir lá. Yeah. Ok. O batimento estava de alto. 118 morfina. Vamos ver se ele está continuando a subir. Ah, não, está a amassar. Ok, está stop. Pode ir. Com linha no cu. Avança o MRAP. Diz? Avança o MRAP. Já estamos a ir agora. Blake e Pedro, querem se juntar a nós? Okay, não, ah, não, melhor ainda. Cuidado, caralho. Peraí, vocês... Deixa eu ver só onde é que vocês estão. Estamos no bug, ao pé do bug. Ora, é isso. Melhor ainda, era ir buscar o bug e podem descer. Até cá com o bug. Vamos juntar a ti. Atenção, não se metam na estrada, senão levam com o carro. Ai ti. Agora não vale a pena. Já chegamos cá. Uhum. Olá, noite, agora não vale a pena. Agora não vale a pena virem. Já acabou a festa. Estou tão mal, olha, vamos embora. Podes continuar a fazer as coisinhas, para mim está bom. Agora já estamos a jogar ao Uno. Sabes o que é que te falta é isso? Mais morfinas, man. Morfinas. Tenho. Queres? Não, no corpo. Mas vou estar contigo. Não. Estou aqui, caralho. Para quieto. Olha aqui. Tira-me a mão. Olha, como é que é? Para guardar a posição... Ou outra coisa qualquer. Paramos aqui a posição. Temos aqui uma fama aqui em cima, depois não tem. Não se esqueçam, água e comida, pessoal. Aí, é longe. Não. 2 longe. Quilómetros. Longe para caralho. Está Punta Cuervo. É em Punta Cuervo mesmo. Na punta. Vamos aguardar aqui um bocado. Oh, neste momento tenho o Marksman e o Sniper a vir para a nossa posição do buggy. Vem lá das montanhas onde estavam e... Então vamos aguardar aqui um bocado. Passa um perímetro. Ah, contra, pode ser. Encontramos apenas... A Intel. Alguém pode vir pagar nos achou? Que eu não percebi muito bem, porque... Toque mais 4, Tom. Já vou arrumar. Dizerem que a primeira fase da operação foi bem sucedida. Já está, no inventário. E não é que ele foi meter esta merda em... Mais 4? Eu pensava que nós tínhamos... Vá, solta daí. Espera. Break. Está no meu inventário. Lobo do Gato Bravo, transmita. Para perderes. Não. Eu vou perder, vou ficar triste. Malta, faça um perigo, passou. Joss, queres fazer alguma coisa aos chefes? Ok, recebi. Brás, onde é que és a viatura? Podes soltá-los. Agora que já limpámos e já fizemos esta parte. Eu sou na Maicon. Como Raider. Ah, claro, não. Acho que o... Na minha. Só tem que começar a apagar marcações, cara. Já está feito. Nós vamos descer direto aqui à estrada e depois seguimos pela estrada. Avisei os morcegos. Morra aí até descer! A lobo daqui, Gato Bravo. Cristiano, os ricos ficaram na vila, escuto. Perdão.
podem desaparecer. Olha, esse gajo está espantado. Não fica com os feios. Ó, já. Os Elis dão para fazer repair e refill, não dá? Não, repair só. E refill também. Refill acho que não. Não, porque é, o que eu estava a pensar é pedir à força era para trazer os Elis para a Maikun. Que é o onde eles estão. E eles fazer lá a reparação na Maikun. E tem lá coisa de reparo? Quando, é isso que eu estava a perguntar, se os Elis dava para fazer reparo. Não faço ideia, mas acho que não. Não é que eu percebo muito a língua deles, mas eles agradeceram o facto de... Microphone muted. Permita-me agora ver. Ainda! Depois de 10 horas algemados. É melhor isso, correr a bola na cabeça. Tem morrido logo, né? Okay, não é? Ok. Eles estiveram algemados 3 horas. E o menino sequer chegou bem a 3 horas. Foi o que eu disse. 3 horas. Ah, desculpa, percebi deixa. Tinha dito, tinha. Assim é esse. Onde é que estás? Olha uma coisa, sabes se naquela FOB na Mike 2, na Mike 1, há algum posto de reabastecimento? Aqui, na Mike 1, naquela FOBzinha, acho que não, pois não. Tem a ver se eles têm lá alguma coisa. Para quê? Para ver se a Força Aérea consegue revocar os MRAPs para aquela FOB, eles fazem lá a reparação e o rearme naquela FOB. Depois diz-me qualquer coisa. Pedro e Blanca, chegar de sul. Onde é que estão os lobos? Na Maikun. Esperamos a chegar de sul logo. Cargou-se. Sim. Sai do veículo. Vejo uma Biplane 1 e depois tenho uma Charlie 4-3. As marcações que eu tenho. Viatura Sul. É. Charlie 4-3. Charlie 4-3. O que é uma Charlie 4-3? Não faço ideia. Mas é os pares que estão lá. Deve ser alguns americanos que estão na Maikun. Estão lá a primeira secção. Daqui, Gato Bravo. Daqui Gato Bravo, aguardo que ainda vamos ter que fazer. Jaguar 1 daqui Gato Bravo. É recebido. Que ano se tem algum Chinook disponível, escuto? Não, escuto. Ok, recebido. Vai ser necessário efetuar uma missão de transporte do MRAP. Diga-se se tem pessoal disponível, escuto. Quem é que pede? Então não. Ok, recebido. A missão trata-se de termos dois MRAPs desabilitados em Aljabel, área de operações da Lobo, break. Na FOB Maikun tem uma base de reparação, será só transportar para Maikun. Todos conseguem pagar uma marcação. Não consigo. Tem que ser alguém que for. Daqui a Gato Bravo, repito minha última. Será para fazer transporte de dois MRAP danificado que estão em Aljabel para a posição... User in your channel timed out. Escute. Ora, Belguinha. Olha, Fúnix. Caralho, ainda bem que não falaste nisso. Beba. E já caí para o lado. Olha a água. Beba. Malta, água e comida. É mais água, mas sim. Não. Tá lá, user entered your channel. Microphone activated. Josu, vou fazer um xixi no stand de banho já. O quê? Que ajuda? Microphone muted. Bem, vocês terão que beber água. User disconnected from your channel.
Uma coisa curiosa, Brás. Isso é o Lazar. Eu estava. Estás a ver o Pedro ali do outro lado da estrada? Sim. Eu estava a esta distância do, Ace. O Ace a apontar com o AT como se fosse ali para norte. Eu a olhar para norte. O Ace disparou e eu levei dano. É esta distância do Ace. Estás bemzinho? Ah, estás no peito. O AT tem uma fuga qualquer para lá. Não, o backlast. Não consigo perceber. O backlast está. Está com uma fuga qualquer. Mas o mais engraçado aconteceu. Mas uma coisa, o mais engraçado aconteceu comigo e com o meu binómio Brás. Vínhamos dois a descer a estrada, lado a lado, e eu vejo um gajo a atravessar a estrada e o Brás. Contacto, eu sei. E eu sou assim o Brás. Espera aí, espera aí, que eu tenho que fazer mesmo o efeito de caixa. E eu sou assim o Brás. E o caralho! Tomei safety! Não tinha. Ah, foi de ripack! Ah, ok. Só tinhas feito ripack no. Não. Pá, estás a ver quando tu paras. O ripack não dá. Pai, não tens noção se tens mais balas ou não, caralho. Yeah. Por acaso foi a última bala. Parece-me um gajo aparente. Valeu, Luvinómio! Caralho. Eu. Caralho, o barulho da morte a chegar, mas essa merda. Achas que acham que vale a pena ficarmos ali onde o Cardoso marcou a linha? Virados para sul? É melhor, estabelecemos perímetro no cruzamento. Malta, lembra-se que eles podem estar nos anos 12, a ver, tira aí o... Vou remover as costas. Vitor, lembra-se onde estávamos antes? Vimos para aqui? Aquele ponto lá a sul. Agora para lá. A gente vai fazer perímetro no cruzamento lá atrás. Só o momento que estou a fazer repack. Vamos ficar a guardar aquela zona de sul. Miguel, estás escuto? Desmonta aí o. Canuijo. O Cardoso, olha, ele é rijo, olha para aqui. Tenho um junto grande, pá. Vamos a pé, certo? Sim. Com as tiradas e pronto. Se quiserem, podem correr ali dentro no banho e podem ir. Pode ir. Alta, vamos aqui na tática. Deixar o Ringa para trás. Fosse mais rápido. Vai ser atropelado. Ah, não. Vou lá para trás. Ai, já é Jesus. Ok. Bora, malta, coluna tática. Bora. Ninguém vem aqui. Vai tudo a pé. Vamos, não cabe mais ninguém, Acabe mais um. Então não cabe, temos cá três, ok. Acabe mais um só. Dano. Ah, bora. A equipa de filmagem vai a fazer a filmagem esperando. Vamos ser fiel, vamos à mesma velocidade que eles, só de carro. A AMG pesa, portanto. Pá, não vou me estar a cansar. Eu estou a carregar o desfibrilhador. Complicado. Agora tens que andar a desventilador. Esse eu uso estratégia de. John Hunt, estás a ver? É que este cruzamento aqui. Casos é casos. Casos é casos. Oh, Cardoso. Atravessa o MRAP. Estou a ver caminhão. Caminhão. Vitor. Caminhão, cuidado. Avança o MRAP. Avança o MRAP. Avança. Ok. Está alguém na gun, não está? Afirmativo. Tá, mas eu não sei onde é que. Está diretamente a sul. Um novo. Cuidado, malta, cuidado. Parecem estar mais, ocupado mais do que um elemento.
estão a desembarcar, estão a desembarcar. Está a desembarcar. RPG, RPG à esquerda. Carregar. Este é o plano das montes, não havia barulho nenhum. Chega aqui. Carregar a MG. Continua a desembarcar da retaguarda. Vou avançar para o ladrão. Afirmativa, afirmativa, ainda há mais. Chegou alguém. Cuidado a disparar isso para os motores, da que nada é que ele rebenta. Cuidado a granada. Pronto, só estou ferido. Pronto. Aqui. Foda-se. Gasta um calibre 50 contra a infantaria, depois a canada não tem. É assim, então. Tem alguém ferido aqui à frente. Quem é que é? Alguém me acompanhou ou não? Ninguém esteja o Will à frente. Estou só a meter 70 e estou a fazer. O Renga está à minha direita. Está bem, está bem. Olha, algum nós tem que levar o carro ou deixar o carro aqui para buscar? Não, o carro fica aí. É só para ver o caminhão mesmo. Ah, okay, se okay, as okay, infantarias okay, saírem. Okay. Aliás, tinham saído duas. Que as abati. Eles também me acertaram. Tinhas falado do Friendly Fire. Helicóptero, é o Chino. É limpo. É recebido. Quem é o caminhão de cima também? Ainda não foi verificado. Ok. Caminhão de cima, cliente. Buscar o carro. Para? Malta, bora lá. Nós vamos ficar lá em baixo naquele cruzamento. É ali que vamos ficar, não vamos avançar desculpa, mais. Desculpa. Só viemos aqui por causa deste caminhão que Braz, cheio de tropa. Tu queres atravessar viemos na... ver na... se estava tudo limpo. Pá, considerando que já se aqui para um telhado. Nós estamos num cruzamento perpendicular e paralelo aqui. Perpendicular onde tu estás agora. Deixaram isso ver, não foi? Sim. Oh. Então. Sim, é preciso. Esse estava a para aí, Joss, para aí. Lá em baixo, lá em baixo, lá em baixo, lá em baixo. Pode sair. Já pus banda de jandar, é preciso. Tem mais alguém ferido? Mas está tudo tranquilo. Está alguém para noroeste? Não. Caroso. Cardoso está para sul, mas posso. Olha, tu vais ter que pedir ao Rising. Para os dabinhos deles. Depois de dar sangue. Manda para o noroeste, sim, sim, sim. Vamos para ali, Cardoso. Ó, capa. Olha, vai ficar a dar de uma maneira muito feminina. É, tentei um andar novo. Vai fazer que é isso? Quem faça aquele bloco, costuma voltar a ver. É uma povoação, pá. Há pessoas a viver aqui. E terroristas também, olha. Veio de caminhonete. Então já estás de volta com a namorada, Luís? Eles pegam nos touros, estás a ver? E dizem, ai, estávamos a uma excursão. Estou a tentar. Estou a ver as coisas a ver. Por fim, não. Estou a tentar fazer as coisas ao mesmo tempo. É um bocado. Olha para isto, o Sr. Ace está aqui todo pipão. Sempre aqui, ficou aqui no MRA, no bar. As mensagens comigo. Não tenho tanta certeza. Eu estive lá em cima, atrás do caminhão. Mas quando o Jorge se pode descer, consigo. Olha, uma pergunta. Posso me mandar agora uma está. Daqui, eu consigo dar e quantos? Quando eu disse que era para subir, ninguém subiu. Está forte. Consigo carregar. Está a ver, Cardoso? Por acaso não estou a ouvir dizer que subimos. Olha, alguém está com o mic aberto. Não sou o motivo de estarem. Sim, da Charlotte. Está a ver que neste momento, escute. É o Black. Já sei. O quê? Malta. Ó Black, estás com chuva no mic. Ok, então. Pede agora ao Rezin. Fui desconectado, pede. Então quem é que é o Zeus? Black. Black, por favor. Pronto, eu vou pedir à Lobo para fazer player exit, senão. Já vi que o Jaguar vai mudar um bocadinho. Olha, quem é que caiu? Eu ligo agora. Quem é que caiu? Não. User in your channel timed out. Black, és o Zeus, né? Trata do Joss que não consigo fazer. Tratar agora. É impossível. Ó. E agora, e depois trata do. Não sei se o Eagles vai entrar. Tem agora.
Agora é para guardarmos posição. Até quando? Até a vamos avançar na próxima sexta. Olá. É pá, já começou. Oh, tens alguma ideia para 20 minutos? Ou 15? Não é por isso. E quando chegar-me ao celular? Responde, uai. Responde. Hã? Falei para a 119, diz-me responder-me. Desculpa, estava completamente a leste do paraíso. A leste do paraíso? A leste do paraíso. Não vai para o oeste, mano. Foda-se, porquê é que os médicos andam a tomar os dois, caralho? Eu sei, droga. Ah não, o Pinho não é médico. Ué. É. Eu vi logo, está explicado. Porquê que nós andamos a tomar, é? Não faço ideia, isso perguntei eu. Estamos a morfar-nos. Olha, uma granada aí. Andamos a dar-nos dois. Era espetacular. Quiserem? Tem aquilo. Os dois médicos ali juntinhos. Tenho um ti que o Black Cassette tem um livro do Major, já viste? Hã? Hã? Nada te acontece. É que eu sou brincar aos pais e às mães dentro de uma casinha, olha para aquilo. Onde? Quem é que é o pai, quem é que é a mãe, quem é que é o filho? Não sei se quer saber. Eu por acaso quero. Sou primo. És o primo? O é que é o pai? Ou Cesar? Seja prima, é aquele que a gente comeu. É a prima boa. Opa, não. Lobo daqui, gato bravo. Mas sei que toda a gente tem uma prima boa. É verdade, sim, senhora. O problema é que caso você não esteja autorizado a fazer player egg. Por isso que eu bato palmas quando alguém como diz, ai, está comido o primo, boa. Ó Pedro. Quer dizer? Pias para cima de que telhado? Não estou a ver aqui casa nenhuma. Doei-me rápido. Vindo ali. Estou indo ali! Ah, foste ali, para aquela! Aqui! Sim, autorizados a fazer player exit. Podem fazer. Black, eu acho que o Eagles não vai voltar ainda. Então. User left, your channel. Não se esqueçam dos earpods. Eu lembrei-me deles há bocado com o Andrew.